Andar com o rei na barriga é uma expressão que significa fazer-se de importante ou agir com arrogância. A origem da expressão remonta ao tempo dos reis, quando a gravidez de uma rainha era motivo quer de preocupação, quer de alegria. Preocupação porque antigamente não havia os cuidados hospitalares que há hoje e muitas mulheres morriam durante o parto. Alegria pelo príncipe que iria nascer e assegurava a continuidade da dinastia. Por tudo isto, a rainha era o centro das atenções e recebia cuidados constantes, já que andava literalmente com o rei na barriga. Meninas e meninos, bem-vindos!